Estou na Polônia, mais precisamente na cidade de Cracóvia, a segunda das cinco que visitarei, assim como a Alemanha, a Polônia, você passou escandaloso, meu irmão. Cracóvia é a segunda maior cidade da Polônia, com quase 900 mil habitantes. Estou aqui na rodoviária de Berlim, esperando meu ônibus para Cracóvia, na Polônia. O ônibus vai sair daqui às 21h40 e eu chego em Cracóvia por volta das 6h30 da manhã. Haltestelle 25, hat Ankunft der Linienbus 45 aus Rostock. Haltestelle 25, Pflichtbus aus Rostock. E o busão quebrou. O busão quebrou aqui na Polônia. Acabei de chegar em Cracóvia, muito gelada, ainda amanhecendo. Selfie. E vamos entrar então na cidade murada. Eu acho que o que mais me chocou até agora foi o tamanho da barriga dos pombos. Os bichos são gigantes de gordo, eu não sei o que comem não. Tudo burro fofo. I would never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I would never find another lover more precious than you, more precious than you, the girl you are. Aqui tem diversas construções medievais, algumas delas sendo do século X. Se você quer saber mais sobre a vida do Papa polonês João Paulo II, esse é o local. Aqui você vai encontrar informações a respeito da sua infância, adolescência, vida adulta. Ele costumava ficar nesse local quando visitava a Polônia. Eu gostaria muito de agradecer a homenagem, né, que a Polônia faz à minha pessoa, com meu nome em polonês e de Diego.
5h31 da manhã. Estou aqui para pegar o ônibus rumo a Auschwitz. Assim que chegavam os vagões com judeus, homossexuais, ciganos, eram separados aqueles que tinham condições para o trabalho daqueles mais fracos, esses em geral mulheres, idosos e crianças. Algumas dessas crianças eram usadas para experimentos pelo médico mais infame da história, Joseph Mengele, conhecido como o Anjo da Morte. Tudo era confiscado. Roupas, sapatos, malas, os cabelos eram raspados. Enquanto eram conduzidas para o trabalho pesado as pessoas mais fortes e saudáveis, as mais fracas eram levadas para a câmara de gás. Esse campo de concentração matou sozinho mais de 1,5 milhão de pessoas. Assim que desembarcavam em Birkenau, um campo que fica próximo a Auschwitz I, os considerados fracos eram conduzidos para a morte. Da onde eu estou até o crematório leva 10 minutos. A guia nos convidou a refletir sobre o que pensavam essas pessoas nos seus 10 últimos minutos de vida. Estou aqui na frente da fábrica de Oscar Schindler, aquele do famoso filme do início da década de 90, A Lista de Schindler. Oscar, que a princípio parecia um oportunista, querendo ganhar dinheiro no caos da guerra, mas que acabou entendendo o que estava acontecendo e, por fim, salvou 1.200 pessoas com a sua famosa Lista de Schindler. Somewhere in the middle, we all have Polish Catholics. They were not as persecuted as Jews were, right? Essa era a praça principal do gueto judeu em Cracóvia, que foi criado para limpar o centro da cidade.
Esse monumento é uma homenagem para lembrar os judeus que tiveram que sair de suas casas levando seus pertences. Desde que eu cheguei, eu olhei para um sonho aqui numa doceria e fiquei apaixonado. Estou indo embora, né, e comprar. E aí eu não sabia o nome disso daqui, né? Eu quase falei Dream. Me veio um Dream. Aí a moça, done it. Ai, cara, como eu passo vergonha nessa vida. E chegou ao fim a minha passagem pela cidade de Cracóvia, aqui no sul da Polônia. Próxima parada, terceira cidade, Budapeste. Capital da Hungria, vamos lá conhecer esses dois irmãos, o Buda e o Pest. Muito ruim, né? Eu sei.